It's good. Just hold it for me, brother. In the beginning, no commence, God, Deus, created, criou. So God needed to create, or else there will be no creation. E Deus não planejou para criar, não ia mostrar a terra do céu. I said in the beginning God created, right? Eu disse no início Deus criou. So if he did not create, se ele não criou, there will be no creation. Não haverá esta criação. But look at the story. Mas olha bem para a história. Everything was formless. Todas as coisas eram sem forma. No shape. Não havia uma estrutura. No design. Não havia nenhum. Na sua sabedoria according divina, to the spirit of planification, e consoante o seu espírito de planificação, if you read the Bible, e você ler bem a Bíblia, it says darkness covered the whole surface. Você vai notar que a Bíblia diz a escuridão cobriu tudo. What did God do? O que que Deus fez? For me to create. Para me criar. The first thing. So that I can see very well. Para que eu possa ver devidamente, a primeira coisa, I must create light. Eu devo criar a luz. So that I can now see. Assim because, eu posso ver. Because everything was dark. Porque tudo estava bem escuro. If you want to build in the night, what will you do when it's dark? Se você the quer, first thing, se você quer edificar durante a noite, a primeira coisa você fará é que? Will you be making bricks and then making cement and tonic? No, the first thing is that you need to put light so that you guys can see to build. So God, in the wisdom of planning, he created light. Say, let there be light. E se você quer construir à noite, a primeira coisa a fazer, no lugar de colocar cimento ou tijolo, você vai criar as condições para a iluminação. É a mesma coisa que Deus fez. A primeira coisa ele criou a luz. If you read your Bible, e você ler a tua Bíblia, God did not create fish before the water. He created water and after he created fish. Deus não criou o peixe, depois vai criar as águas. Não, primeiro criou as águas, depois criou peixes. What do we call that? Planning. O que é que nós chamamos isso? É o planejamento. If he created fish before water, se ele poderia criar peixe antes das águas, the fishes would die. O peixe ia morrer. So God is a God of planning. Deus é Deus de planejamento. He created water first. Ele criou primeiro as águas. And then the fishes. Depois os peixes. Receive the wisdom of planification. Receba a sabedoria da planificação. Receive the wisdom of planification. Receba a sabedoria da planificação. Receba a sabedoria da planificação. Where there's no planning, you are already planning to fail. Quem não planeja, já planejou para o fracasso. I used to tell my people, God did not give us this earth just for decoration of here, to do good here, nice court. God give us this earth to use it, to tap into it, so that we can become a head. Eu tenho sempre dito lá, meu povo, Deus não nos deu essa só para meter bons estilo de cabelo, tudo isso para brilhar, não, para que possamos usar isso, pensar, possamos nos tornar cabeça na vida. There was formlessness, darkness, but the first thing God did, let there be light. Não havia forma, tinha escuridão. A primeira coisa que Deus criou foi a luz. So that he can see well and then he can create other things. Então, assim ele poderia ver melhor para bem criar outras coisas. Listen. Escuta-me. You don't grow big to manage well. You manage well to grow big. Você não cresce grande para bem manejar, gerir. Mas você deve gerir bem para se tornar grande. I repeat. Vou repetir. You don't grow big and then say, I want to be managing now to manage. No. You don't grow big to manage well, but you manage well to grow big. Você não deve crescer primeiro, depois você vai dizer, agora vou colocar uma boa gestão. Não, você precisa de uma boa gestão para você crescer devidamente. That is planning. Este é o planeamento.
My father used to say Bishop David Oyedepo. Meu pai, o Bishop David Oyedepo, tem he used to say, dizer, planning is, he said, when you are praying without planning, you are playing without knowing. When you are praying, oh Lord, you will pray until your dung will rot and die. If you don't plan, listen, you are just playing. O meu pai tem hábito de dizer, se você está lá sem planear, você está lá a brincar sem saber, e vai contar assim até morrer. Do you understand what I'm saying? Você entende o que estou dizendo? I mean to say, when you are praying, e eu gostaria de dizer, quando você está orando, without planning, você que está orando sem plano, you are like a child playing without knowing. E você é como uma criança que está lá a brincar sem saber. Quand tu pries sans la planification, tu es comme un enfant qui est en train de jouer sans savoir. Quando você está orando sem planificação, você é uma criança que está lá a brincar sem saber. Tu es en train de gâcher ton temps pour rien. Você está lá a perder o seu tempo em vão. Le temps passe. O tempo passa. Et ta force diminue. E todos os dias a tua força está a diminuir. Ça c'est deuxième partie, que deuxième volet que je vais parler maintenant. Essa é a segunda parte que vou abordar agora. Amen. Amen. So please, por favor, know that from purpose, descobre que para o propósito, from vision, para a visão, from objective, para que os objetivos, you move into planning, você deve mover para o planeamento, and from planning, e a partir do planeamento, you move into action, pursue, você move para a ação. God helps. Deus ajuda. Those who help themselves. Deus ajuda o que se ajuda. Every building you see on the surface of the earth, it never dropped from heaven. Men build it. Qualquer edifício que você encontra aqui na terra não desceu do céu. Isso foram construídas por intermédio dos homens. We supposed to be the people that they need to call the architect of the world. We, the children of God, because we have God on our side. But the problem is that we are so much spiritual in some areas that we are not supposed to be spiritual. We forgot that we have our own personal responsibilities. Nós normalmente somos chamados arquitetos deste mundo. Mas o problema se encontra onde? Nós nos tornamos muito espiritual, mesmo nas onde necessita a nossa responsabilidade pessoal, queremos tudo, deixar tudo a Deus, espiritualizar e tudo. This man today, este homem hoje, all of them, todos eles, even though, mesmo se, the money is there, mesmo se o dinheiro está lá, if they didn't plan well, se eles não planearam bem, we won't be sitting down here. A gente não ia sentar neste lugar. Can you give Jesus a big hand? Será que podemos aplaudir para Jesus? Aplauso forte para Cristo. Now let me give you definition of planning. What is planning? Vou dar agora a definição de planejar. O que é planejamento? Planning is the design of a step-by-step approach to accomplishing a set goal. Planejamento é o desenho de passo por passo para atingir o objetivo que queremos alcançar. Planning is a design, planeamento, of a step by step approach, de passo a passo, to accomplishing a set goal, a set objective, para o cumprimento de determinado objetivo. You have a goal. Você tem um alvo. You have to do a marketing. A você plan. Deve fazer market. And then you attack it. You
pursue it. E a partir dali você pode atacar, pode possuir isso. In other words, em uma outra palavra, planning, planeamento, is the ordering of your priority for accomplishing a given task. When you order your priority well to accomplish a given task or objective, we call it planning. Em uma outra palavra, planeamento é ordenar as prioridades dos teus planos, daquilo que você quer realizar. There are some people, some pastors that God has given them money. The first thing they do to go and buy, they buy their own house. Há muitos pastores, quando Deus lhe dá dinheiro, a primeira coisa que ele faz é ir procurar a comprar a sua própria casa. The ministry is dead. Isso não é normal. That's not planning. Isso é falta de planeamento. This is what will sustain your destiny, not your house. This. É este que vai dar sucesso no teu destino, não a tua casa. That's why planning. É a razão pela qual planeamento. Is the ordering of your priority. É ordenar as tuas prioridades. When we are talking about priority, what is the most important? E quando nós estamos a falar das prioridades, qual é a coisa mais importante? It's not your house, it's the church. Tua casa é a igreja. As the church grows, it will give back to house. E quando a igreja cresce, isso dará nascimento. As the church casa. Grows, it will give back to cars. Da maneira que a igreja está crescendo, isso vai gerar. But there are some people that have this opportunity. What they went to do first is to buy cars. Why are you impressing with cars? E muita gente a conseguir ter essa oportunidade, a primeira coisa que ele ia fazer é ir procurar comprar carro. That's why many people's life and destiny are grounded. They don't go up. É a razão pela qual o destino e a vida de muitos homens de Deus está embaixo, nunca sobe. Because they don't know the act of planning. Porque ele não conhece o arte de planejar. Success in life is not just having money. E sucesso na vida não é só ter dinheiro. They can give us, all of us, money. E pode nos entregar todos nós dinheiro. But the result will be different. Mas o resultado será diferente. Because of planning. Por causa do planeamento. Those who plan well will succeed. Those who plan do not plan well, they will fail. Os que estão a planear devidamente vão ter êxito. Os que estão a planear mal vão fracassar. The word of God says, "Wing, money has wings." E aliás, a Bíblia diz que dinheiro tem asas. So only the strong in the spirit that can control. Somente os fortes no espírito controlar o dinheiro. It can fly to you today. If you are not strong enough, it will fly back. Você pode receber dinheiro hoje. Se você não é forte no espírito, o dinheiro vai voar. That's why some people are blessed today. Tomorrow they are no more blessed. E a razão pela qual algumas pessoas são abençoadas hoje e amanhã ficaram fracos. Receive the wisdom of planning. Recebe a sabedoria receive de planejamento. The wisdom of planning. Receba a sabedoria do receive planejamento. The wisdom of planning. Receba a sabedoria receive de planejamento. The wisdom of planning. Receba a sabedoria in the name do planejamento. Of Jesus. Em nome de Jesus. Priority. Prioridades. Knowing what is important. Sabendo o que é importante. Want to start a church? It's not microphone and speaker that is important. You start with your voice. By the time people are not hearing the voice, then the microphone will come, the speaker will come. Not that you go and be begging around, asking for people to give you money to buy a microphone and you want to start church. No, you start church with your mouth, your voice. Você quer começar uma igreja? A igreja não é colunas, instrumentalização ou micro, não! A igreja, você começa a igreja com a tua voz. É a razão pela qual muitas pessoas começam lá a mendigar esquerda, direita, para a gente lhe dar dinheiro para começar. Não, começa com a tua voz e as pessoas virão e você vai ver também o dinheiro. Please, this is the time to start planning for 2019. Por favor, este é o tempo de começar a planejar para o ano 2019. My prayer is that you will not waste this new year 2019 in the name of Jesus. A minha oração, você não vai estragar ou gastar em vão este ano 2019. And I pray you will not come out empty-handed in 2019. Eu declaro, você também não vai sair mão vazio
vazia neste ano 2019. Listen. Escuta. Successful men and failures, millionaires and zeronaires. We all have the same time, the same hour, the same month, the same year. But the way we plan determines our outcome. Você deve saber, os homens de sucesso, o homem de fracasso, seja os milionários, zeronários, que não tem nada, todos nós temos 24 horas, mesma semana, meses. A diferença se encontra na maneira de fazer uso desse tempo. Are you blessed? Será que você está sendo abençoado? That's the first part. Essa é a primeira parte. The second part. A segunda parte. The issue, the mystery of timing. The mystery of timing. O mistério do tempo. On the way to success. No caminho do sucesso. Time. O tempo. Plays a major important role. Joga papel muito importante. Hey. Hey. I pray you won't miss your time. Eu estou a orar, você não vai perder o seu tempo ou a tua estação. And if you have wasted your time, I pray God will give you speed like Elisha to catch up, like Elijah to catch up. Mas se você já perdeu o seu tempo, eu vou orar que Deus possa te dar velocidade como Elias. One important thing in planning is timing. Uma das coisas mais importantes em matéria de planejar é o tempo. Timing is very essential. O tempo é muito essencial in planning. O tempo é muito essencial em planejar. We all have the same time. Todos nós temos o mesmo tempo. Millionaires and zeronaires. Seja milionário ou zeronário. Failures and successful. Homem sossegado, homem. 24 hours a day. Todos nós temos apenas 24 horas. But the result. Mas o resultado. Is determined by how we invest our time. Mas o resultado será determinado na maneira que nós estamos a investir o nosso tempo. Some days ago, I was talking to me. I am a very sensitive person. While we are talking, even joking, I listen to people and I size you up. I size you up spiritually, but I love the person I'm talking about. Very honest. I told my wife, I said, I love this kind of people, very sincere. And when you meet such kind of people, they are people that will be great. But very honest. Eu sou muito sensitivo. Quando você está a falar comigo, eu posso logo analisar espiritualmente e entender. E eu estava a falar com a minha esposa, eu disse, não, algumas pessoas, quando falam com essa pessoa, eu noto logo que essa pessoa é muito sincera. Before I say what I want to say, how do you spend your time? Antes que eu falo o que eu quero falar, a pergunta é essa, como você gasta ou usa o seu tempo? How do I spend my time daily? Pergunta a si mesmo, como você gasta, usa o seu tempo diariamente? Secondly, on what do you spend your time? E segunda pergunta, em que você gasta o seu tempo? We are talking. Estávamos a conversar. I said, I'm a Nigerian. Eu falei, eu sou nigeriano. But I don't watch all these Hollywood films. I don't have time to watch. Sit down and watch. Go and ask my kids. They will tell you, if you want daddy to sleep, just put Hollywood film. 5 minutes, I will sleep off. Because my spirit, hey, I don't have time. Eu sou nigeriano. Você pode perguntar meus filhos. Se você quer que o daddy possa dormir, é só você colocar lá esse filme nigeriano, Hollywood. Você vai meter isso, eu vou dormir. Porque não tem tempo a perder para assistir esses filmes. How do you spend your time? Como você gasta o seu tempo? On what do you spend your time? Em que você usa o seu tempo? We determine where you will be tomorrow. Isso vai determinar onde você vai chegar amanhã. You are watching video images that are not real. They are acted.
Você está lá perder o seu tempo assistindo imagens, vídeos que não sit são down hours. E você senta lá horas. But you have not sat down to provoke your spirit man through the word of God for hours. Mas você não é capaz de sentar para provocar o teu espírito através da palavra de Deus. It will show where you will be. Isso vai determinar onde você será amanhã. What do you gain from watching those things? O que você ganha assistindo esses filmes? Those things that leave your spirit man polluted. Essas coisas exaltam o teu espírito ou está a poluir o teu espírito. Time is life. O tempo é a vida. Time is wealth. Tempo é a dignidade. And time is everything. E o tempo é todas as coisas. Time is money. Tempo é dinheiro. Now, agora. Today we are here. Hoje estamos aqui. I told my son, falei no meu filho, I'll be back. Eu disse-lhe, vou voltar. Early this year. Vou voltar no próximo ano. To have a pastor's conference, minister's conference, and business meeting here in this hall. Eu disse-lhe, vou voltar. Teremos a conferência dos pastores, do ministro, do homem de negócio neste lugar. I'm playing my ticket, me and my wife. I'm playing for my hotel. Maybe I will stay. What do you call that hotel? Hotel Diamante. No, the other one. Episana. I will pay for my flight ticket, my hotel, everything. They will just prepare, all of them. I want to come and address ministers, Christian leaders, and the businessmen and women. You know, we need to talk to ourselves. I don't need your money. I'm not coming for your money. No, I don't need your money. No! It's free of charge. I'm here to affect life and destiny. We must stage! A próxima vez eu virei aqui, conforme eu disse, virei aqui para a conferência dos homens de negócio, ministro. Eu próprio vou pagar o meu hotel, eu vou pagar a bilhete de passagem para todos. Eu não estou aqui para receber o teu dinheiro. Precisamos de conversar. Eu quero afetar a tua vida. We need such an atmosphere. Nós precisamos esse tipo de atmosfera. Where we are relaxed. Onde estamos aqui, relax. Friends, irmãos, time is going. O tempo está passando. Your strength is diminishing. E a tua força física está diminuindo. If you don't do something now, e você não fazer algo, you agora, go back to heaven the way you came. Você vai no céu do jeito que você veio aqui na terra. You make a waste of the redemption price that Jesus paid on the cross. Você of vai gastar a obra da redenção que Jesus fez por ti na cruz. A lot were born stars, but they die and rot away with their star inside of them. Muita gente nasceram como estrela, mas estão a morrer com a sua estrela sem que isso sobressaia. Am I talking? Será que estamos a conversar? We are here today. Estamos aqui hoje. But what we see today, o que nós vimos hoje, is time. É o tempo. When they say doctor, e nós a falar médico, doutor, we are talking about time. Nós estamos a falar acerca do tempo. Who is a medical doctor here? Será que temos aqui médico aqui? Is there a medical doctor here? Temos aqui médico aqui? No. Only students. Who is a medical doctor? A student medical doctor. Quem é estudante da medicina aqui? Mama, please stand up. Levanta. You are in medical school, right? Você está na escola, você está na faculdade de medicina. Now tell me, how many years is it going to take you to become a medical doctor? Vai te levar quantos anos para se tornar médica? 6 anos. Yeah. 6 years. Two season. Okay. So to get the license of meds to become a medical doctor, it takes us 6 years of medical training. But to become a real practitioner, 10 years. Okay, now tell me, you will see her on the way. You said, what's your name, Auntie? Linda. Linda is your name. Okay. So you say, Dr. Linda. You call Dr. Linda in second. Você amanhã vai lhe chamar de
Doutora Linda no segundo. But that doctor you called in second. Mas esse título de médico você lhe chamou. It took her 10 years. Isso vale levar 10 anos. Life. A vida is timing. É tempo. Life. A vida is wealth. É digno. I mean, time. Tempo is life. E tempo é a vida. Time, tempo is wealth. Tempo é dignidade. Is everything. Tempo é todas as coisas. Ephesians, let me read. Ephesians chapter 5. Vamos ler Efésios capítulo 5. Are you blessed? Você está sendo abençoado? I'm rounding up. Listen to me. Escuta-me. Never waste your time again. Não continue a perder mais o seu tempo. Do you know? Você sabe? Click, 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 yes. Click, click, click. 60 seconds make a minute. 60 minutes make an hour. 24 hours make a day. 7 days make a week. 12 months make a year. Your days are going. Your strength is diminishing. You are losing vigor. You are losing your mental focus. Time is going. Time does not wait for anybody. So if you don't invest your time today, tomorrow, you will meet nothing. E você pode ver o ponteiro de relógio, tink, tink, um minuto, segundo, 60 segundos faz um minuto, 60 minutos faz uma hora, um dia faz 24 horas, e uma semana são 7 dias, e depois 30 dias faz um mês. Se você não aproveita hoje, o tempo não espera ninguém, o tempo está avançando, você está a perder o teu vigor, a tua força, até mesmo a força mental. Are you hearing me? Você está a me ouvir? Are you getting blessed? Você está a ser abençoado? God has given us time. Deus nos deu o tempo. But he's waiting for you to invest the time he has given you. Mas Deus espera você a usar devidamente o tempo que ele te deu. The parable of the talent. The parable of the talent in the word of God in the Bible. A parábola do talento na palavra de Deus. It's an investment. É investimento. They gave them money. Ele deu-lhes dinheiro. Jesus gave a parable. Deus deu uma parábola. Unto one they gave 10, unto one they gave 5, unto one 2, unto one 1. They invested, but one went to keep it. And he came back and said, you are stupid. This one I gave him 10, he invested, he produced 10. This one 5, he invested, he produced 5. This one 2, he produced 2. You, one, you went and keep it. You should have gone and put it in the bank so that it can produce interest. Which means our God watches out for interest. E na parábola do talento, chamou três. O primeiro deu-lhe 5 talentos, o outro 2, e o último recebeu 1 talento. A pessoa que recebeu 1 talento pegou e enterrou isso. Quando o mestre voltou, chamou-lhe de estúpido, ficou indignado. Ele disse: olha, eu poderia meter meu talento no banco, isso ia produzir. Quer dizer, Deus espera que possamos lucrar, possamos produzir. Not only that he watches out for interest, but he's looking at you. What I gave you, what did you do with it? What did you invest with it? The person with 10 talent invested and produced 10. 5 invested, produced 5. You, 1, you kept it. So God is waiting. What the time he has given you 24 hours every day, for 50 years of your life, for 60 years of your life, for 100 years, what did you invest with it? E Deus não está apenas interessado para um lucro, mas Deus está a te controlar. Está a te controlar o que você está a fazer com aquilo que eu te deu. Você passou 5 anos, gastou 20 anos, 100 anos. O que você fez com aquilo que Deus te deu? Efésios 5, verse 14. Efésios capítulo 5, verso 14. I'm closing now. 16. A verso 16. Are you blessed? Será que você está sendo abençoado? Especially young ones. Será que você foi abençoado? Young fellows. Especialmente jovens. Invest your time.
Começa a investir o teu tempo. Invest qualitatively with your time. Investe com tempo, com qualidade. Or else tomorrow you'll be biting finger and be regretting. Senão amanhã você vai ranger dente e chorar. We pray. Yes. Nós estamos a orar. It's good. Yeah, é bom orar. But beside your praying, mas para além da tua oração, don't waste your time. Não perde mais o teu tempo. A lot of people are praying, but they are not planning their destiny. They are like children playing, wasting their time. Muita gente está lá a orar, mas não está a planejar o seu destino. São semelhantes àquelas crianças que estão a jogar, estão a brincar sem sabendo. You know, we can plan and do more greater than this next time. Você sabe, podemos planejar e fazer ainda maior na próxima vez do que este. When people come together, quando as pessoas unem-se, through the power of unity, através do poder da união, they can do the unthinkable. Ele pode pensar coisa imaginável. Read. Você pode ler. Efésios capítulo 5, versículo 14 a 16. Verso 14 a 16. Por cela qu'il est dit, réveille-toi, toi qui dors. Relève-toi d'entre les morts et Christ t'éclairera. Verset. He said, awake, thou that sleepest. Awake. Maybe you are sleeping. You think you are still young. My brother, time is going. You are expiring every second. Acorde. This is the time to wake up to your destiny. God loves you. God is ready to help you. But you have your own role to play. What the? Português. Efésios capítulo 5, 14 versículo. Assim diz a palavra do Senhor. Pelo que diz, desperta-te, ó tu que dormes. Levanta-te de entre os mortos e Cristo te iluminará. Portanto, awake thou that sleepest, and let God let his light shine on you. If you don't awake, it can't help you. You have to wake up. You yourself. Acorda você que está a dormir. Se você não acorda, ninguém vai te ajudar. Talvez você está a pensar ainda, você é jovem, mas o tempo está a passar. Acorda. Continue. 15. Yeah. Prenez donc garde, afin que vous conduisez avec circonspectance, non comme des insensés, mais comme des sages. Verset 16. Rachetez le temps. Rachetez le temps. Car les jours rescate sont mauvais. Oh yes, rachetez le temps. Rescate. Rachetez le temps. Rescate au temps. He said, redeem your time. Verso 16, pode ler em português? Why? Versículo 16, 16. Remindo o tempo, porque os dias são maus. Palavra do Senhor. Redeem the time, because time is going. Resgata o tempo, porque o tempo está passando. Verso 16. Yeah. Utilize bem chaque opportunité. Usa bem cada oportunidade. Verso 16, nessa versão. Terminei. Interpretei em português. Usando bem cada oportunidade, por enquanto os dias são maus. Utilize bem chaque oportunidade, porque os jours são mauvais. Time is not waiting for you. O tempo não está lá na tua espera. So you need to wake up and plan your destiny. And one of the things that is important for planning is timing. Então, você deve entender que você deve usar devidamente o teu tempo. Every day you wake up. Todos os dias você acorda. Have a plan for the day. Você deve ter plano para o dia. Don't be sitting just watching TV. Okay, what you are watching, is it provoking anything? Is it affecting? Is it contributing? You have to ask yourself. If you're a man of God, you should be watching, maybe listening and watching preachers like you to edify you, to provoke you.
maybe people that are working in miracles, you are watching to provoke you. You are investing into your calling. So you too in your domain, you need to watch, look at what will fire you up, not wasting on time on things that has got nothing to do with your line, with your profession. And hours is going, your destiny is expiring. Não acorda, você fica lá frente da televisão passar o seu tempo. E a pergunta, o que você está lá assistir, será que isso faz parte com a tua profissão? Está provocar o teu espírito? Talvez são alguns pregadores que pregam sobre a fé, milagre. Se isso está fortificando o teu espírito, está bom. Se não, está perdendo o seu tempo. I pray. Eu oro. Receive the grace. Receba a graça. For correct time investment. Para. In the name of Jesus. Para um bom investimento do seu tempo em nome de Jesus. God wants to show forth His glory to us. Deus quer mostrar grandiosamente a sua glória But em nós. We have our own part of responsibility. Mas nós temos parte da responsabilidade. On how we spend and use our time. Na maneira que nós estamos Lastly, a to close, usar o nosso tempo, o último in planning, em matéria de planeamento, in planning, apart from timing, é fora do planeamento, discipline. Escuta-me, fora do tempo, the place of discipline. É o lugar da disciplina. Everybody needs discipline. Everybody. Todos nós. Whether you are a pastor, whether you are a businessman, discipline is a must for everybody that wants to excel and be distinguished in life. You need to live a disciplined lifestyle. Você precisa levar um estilo de vida de disciplina para seja você pastor, homem de negócio, você precisa de disciplina se você quer excelar na vida. Discipline in everything. Disciplina em todas as coisas. Discipline in spending. Disciplina na tua maneira de gastar. Discipline in eating. Disciplina na tua maneira de comer. Discipline in everything. Disciplina em todas as coisas. Discipline is one of the great secrets of successful men and women. Disciplina é dos grandes segredos para homem e mulher de sucesso. Discipline even in sleeping. Disciplina mesmo em termo Even a tua maneira de dormir. Discipline in buying. If everything your eye sees you buy, you will become poor. Disciplina mesmo nas compras. Você fica lá comprar tudo que você vê e você vai fracassar. How many clothes will you put on at a time? Quantas roupas que vestimos de uma vez? Disciplina. Is simplesmente learning to cut your coat according to your size. Disciplina é apenas aprender a cortar o teu fato consoante ou a costurar o teu fato consoante a tua medida. Vestir a medida. One day, I took a young boy like my son. E levei um menino como meu filho. I took the coat, the vest, the suit. Eu peguei o fato of a very giant man. Peguei o fato de um homem gigante. Big and tall. My assistant is big and very tall. O meu assistente é alto e grande. I took his vest. Eu peguei o seu casaco. And I put it on the young boy. Então coloquei isso sobre o menino. And I tied the button. E fechei até os botões. And I said. E eu falei. Let him. Okay. E eu disse, deixa ali. Isso está abençoado em nome de Jesus. Is it normal? Olha, será que isso é normal? Just look at him. Is it normal? Será que é normal isso? So, and the day the vest was up till here. Até para ele, o casaco desceu até nos pés. And I told the boy to walk. Eu disse-lhe para andar. He couldn't walk well. Ele não conseguia andar devidamente. Because the vest, the coat has swallowed him up. Porque o casaco engoliu.
Because it's not his size. Porque não era sua medida. If he tries to run, se ele poderia tentar correr, he can even step on it and fall. Ele poderia pisar no mesmo casaco cair. It's oversized. Porque isso não está na sua medida. Disciplina. Is cutting your coat according to your size. É cortar o teu casaco na tua medida. What is killing a lot of people? O que está matando muita gente? Why you don't plan well and you don't succeed is because you are living above your size. Há muita gente, quando você não está planejando devidamente, você vai sempre continuar a viver acima da tua medida. You want to be riding a car when you're supposed to be walking on foot. Você quer conduzir carro enquanto você ainda está no nível de andar a pé, de apanhar táxi. As if riding a car is everything. E você pensa que conduzir carro é tudo. Everything has its time and season. Cada coisa tem tempo e estações. A lot of people have grounded down their destiny because they are not disciplined. Muita gente está a manter seu destino lá no chão porque não são pessoas de disciplina. Planning without discipline is like a child playing all the day long. E planear sem disciplina é semelhante a alguém que está a jogar, ou uma criança que brinca todo dia. Are you hearing me? Será que você está me ouvindo? Our God is not a waster. Nosso Deus não é desperdiçador. When he fed 5,000 men, quando ele alimentou 5,000 pessoas, it remained in 7 baskets. E a Bíblia declara permaneceu 7 cestos. Did he tell them to throw it away? Será que ele disse-lhe para deitar? He told them to throw it away. Será que ele disse-lhe para deitar fora? He said, gather them. Ele diz, apanha todas essas migalhas. God is not a waster, he's a disciplined God. Nosso Deus não é desperdiçador, é Deus de disciplina. If you want to succeed in your planning, se você quer ter êxito no teu planejamento, one thing you need is discipline. Uma coisa que você precisa é a disciplina. Am I talking? Será que estamos a conversar? There are some people here now. Há muita gente aqui neste lugar. You are not supposed to be riding a car at your level of ministry and whatever. You don't need it. Há muita gente aqui no vosso nível ministerial. Você não deve conduzir carro. You are putting a lot of pressure on yourself. Você está a colocar muita pressão sobre você próprio. But you must be wise enough to cut your size, to cut your coat according to your size. É a razão pela qual você precisa de ser sábio, cortando o teu fato na tua medida. Even a plane, an aeroplane, when it takes overload, it cannot fly. That's why they cut each and every passenger limit of weight that you can take. Because if the plane is overloaded, once it tries to fly, it will crash. A lot of people's destiny are crashing because they are not disciplined to cut their coat according to their size. Mesmo o avião, quando está sobrecarregado, não vai conseguir voar. É a razão pela qual eles obrigam por cada passageiro de ter um número de quilo bem determinado. Muita gente está a experimentar o seu destino, está a cair como acidente do avião, porque ele não está a cortar o seu casaco com a sua medida. Eating is good. You know, eating is good. E sabe que comer faz bem? É bom. You know, comer. To eat is good. Yeah, comer é bom. But if you are not disciplined in eating, your eating can kill you. Se você não é disciplinado em matéria de comer, a tua forma de comer vai te matar. In life, anybody that wants to succeed, na vida, todo mundo quer ter êxito, must maintain a lifestyle of discipline in everything. E qualquer que quer ter êxito deve manter uma vida, estilo de vida de disciplina. Aleluia. Let's read as we close 1 Corinthians chapter 9. Vamos ler 1 Coríntios capítulo 9, verse 24 to 27. Verso 24 a 27. Are you blessed tonight? Será que você está sendo abençoado nesta noite? Are you seriously blessed tonight? Será que você está seriamente abençoado? God wants to bless you. Deus quer te abençoar. Pode ler em 1 Coríntios
começa. God is expecting you to plan. And in planning, there is timing. And in planning, there is discipline. Deus quer te abençoar, mas você deve ter plano. E no plano, meio do plano, tem o tempo. E no tempo, temos a disciplina. Primeira de Coríntios, capítulo 9, versículo 24 a 26. Assim diz a palavra do Senhor. Não sabeis vós que os que correm no estádio, todos na verdade correm, mas um só leva o prêmio. Correi de tal maneira que o alcanceis. Todo atleta em tudo se domina. Aqueles para alcançar uma coroa corruptível, nós porém a incorruptível. Assim corro também eu, não sem meta. Assim luto, não como desferindo golpes ao ar. Palavra do Senhor. Amém. Ne savez-vous pas? Ne savez-vous pas? Do you hear this? Paul is saying, don't you know? Ne savez-vous pas? Paulo está dizendo, não sabeis. Ne savez-vous pas que ceux qui courent dans le stade courent tous, mais qu'un seul remporte le prix. Okay. Courez de manière de les remporter. Oui. Verset 25. Tous ceux qui combattent s'imposent toute espèce d'abstinence. S'imposent toute espèce d'abstinence. Tout s'impose. C'est-à-dire, eux-mêmes sont imposés. Ça. Pas Dieu. Dieu ne va pas te imposer ça, c'est toi-même. C'est ça la discipline. Não é, maîtrise de soi. Não é Deus que vai te impor, mas é você próprio. Deve submeter, subjugar o seu corpo. E isso chamamos o domínio próprio. 25, je répète. So, discipline, c'est le maîtrise de soi. Disciplina é o domínio próprio. L'essence du devoir. Sentido da tarefa. O sentido da tarefa ou da responsabilidade. C'est-à-dire, discipline, c'est une règle qu'on l'impose. A disciplina é auto-imposição de algumas regras. Règle de conduite que tu t'imposes sur toi-même. Então, são regras de conduta. C'est ça la discipline. Que você s'impor. Voilà. É isto a disciplina. Uh-huh. Oui, 25, je répète. Tous ceux qui combattent s'imposent toute espèce d'abstinence. Ils le font pour obtenir une couronne corruptible. Ils le font. Oui. Todos que combatem s'abstevem e façam isso para receber uma coroa incorruptível. Mais nous faisons-le pour une couronne incorruptible. 26. Moi donc, je cours non pas comme à l'aventure. Je frappe, non pas comme frappant en l'air. Alléluia. Version Bible sacrée. Mais tout celui qui lutte doit exercer une maîtrise de soi en toutes choses. En toutes choses. Todos aqueles que combattent devem exercer um domínio próprio em todas as coisas. En toutes choses. Em todas discipline as coisas. En toutes choses. Então, disciplina em todas as coisas. Listen. Escuta-me. You can only have two things in life. Você pode ter apenas duas coisas em vida. You can have reasons and be given reasons. Everybody they come, you give them reasons, or you can have result. It's either reasons or result. Yeah, duas coisas, ou razão ou resultado. Todos que chegam, você. Yeah, você pode ter desculpa. O resultado, sempre como você não está a fazer nada, tem sempre desculpa. Olha isso, oh, isso. Why didn't you build? You give reason. Why didn't you give reason? So it's either you give reason or you give result. But I want to tell you the truth. Result don't lie. Yeah, na result vida, oh, don't você, lie. Ou oh, você vai dar desculpa. Everybody will see results. Ou você vai dar desculpa ou você vai dar resultado. Mas gostaria de dizer, resultado nunca mente. Todos what todos we are seeing here is not reason, is result. O que nós estamos a ver neste lugar não é a razão ou desculpa, the mas man, é o resultado. The man that was blind said,
Whether Jesus is a magician, whether he's your uncle or your whatever, I don't care. What I know, I was born blind. My father and my mother couldn't do anything. I was born blind. But now the result is I can see. So the man does not care. The problem, all he wants is result. So we need result. We don't want reason and reason and reason. If you are given reason, you are just a failure. Trying to defend your failure. O cego que Jesus curou, quando lhe perguntaram, lhe disseram, olha, o homem que te curou deve ser pecador, mágico. Ele disse, olha, eu não quero saber. Eu sei que eu nasci cego, meus pais, hospital, não consegui fazer nada. Mas o que eu sei agora, eu era cego, agora eu posso ver. O homem não se preocupou de nada, quer dizer, a sua preocupação era o resultado, agora posso ver. The difference or the distance, a distância between dreams, entre o sonho and reality, e a realidade. The distance, a distância between dreams, entre o sonho, dreams sonho, and reality, e a realidade. The distance, há uma distância between dreams, entre a reality, o sonho e a realidade, is discipline. É a disciplina. Give Jesus a big hand. Aplaudimos para Jesus. So in life you can always have two things. It's either you are given reason or you are given results. Na vida sempre vamos ter essas duas coisas. Ou você vai continuar dando desculpa ou produzindo resultado. I look at some pastors is walking about with security. Which security? Is your life in danger? Who are you? What level are you that you are walking with security, going around every day just to impression people? That is stupidity. Who is looking for you? What impact? What is making? I don't know. Eu olho alguns pastores, anda lá com um grupo de segurança, mas que procura? Será que a tua vida tem perigo? Isso é perca de tempo, perca da vida das pessoas também que estão te seguir lá. You don't even have a church of 500, not to talk of thousands, and then you are working with security for what? Você não tem nenhuma igreja de 500 membros, 1000 membros, mas está andando com segurança. Para quê? That is lack of planning and discipline. Essa é a falta. Those who work with security, those who have, they are having national and international impact, and their life is in danger. Esse que deve andar com segurança é aqueles aí que tem impacto nacional e a sua vida tem perigo. You are working with people that you can't even pay them. They have wife, they have children. You can't pay them salary to eat, and then you are going around. So you see, some is he doesn't even have a car. He's once he comes to the church, you see protocol and security everywhere, as if. And then by the time they finish closing the church, he will stand by the bus stop. Nobody. He's alone by the bus stop. Meanwhile, at the bus stop, he needs security. But when he comes to church, everybody. That's lack of planning and discipline. Você vai ver pastor, ele não tem nem carro. Mas quando ele chega na igreja, segurança em todo canto da igreja. Mas quando o culto termina, você vai ver lá na paragem onde há mais bandidos sozinho a lutar para subir o táxi. Onde ele deveria ter segurança? Na igreja ou lá na paragem? They know me. Winners is my interpreter. I don't have security. I was forced because my life has been attempted many times. They've shot me twice. They've poisoned me 10 times. They gave me police guard. I don't have before. I drive myself. Você, I move around alone. Você poderia yet, I'm a national figure. Você poderia perguntar? Ele era meu intérprete. Antigamente, eu não tinha segurança. Mas já me deram tiro 3 vezes. Me envenenaram 10 vezes. Tentaram me matar várias vezes. E ali, me deram guarda, polícia. Eu agora sou uma figura internacional. Who are you impressing? Mas você quer impressionar quem? Let's stop those stupid games. Então para essas coisas estúpidas. And let's be serious. E torna sério. Your church is not even 300. A
tua igreja não tem nem 300 membros, mas agora olha a segurança. Humility precedes glory. A humildade precede a glória. Cut your coat according to your size. Então corta o teu casaco consoante a tua medida. When you are you are eating too much. That's why your church or your business cannot grow, because you are killing it, because you are living above your size. Então quando você está comendo muito, a tua igreja ou teu ministério não pode crescer, porque você está vivendo acima da tua realidade. Some people's businesses or ministry will never go forward because the lifestyle they are living is above their level. Muita gente, o seu negócio nunca vai subir porque o estilo de vida que ele tem está acima do seu recurso, das suas entradas. Now, church, we don't call offering anyhow. Every time offering, people give, give. They know he's here, he's here. Am I an offering champion? Did I take offering? Na nossa Do igreja, I take offering anytime? I've never seen it. Na nossa igreja, não sou campeão. Oh, dá oferta, quem vai semear? Não, eu não faço isso. She's my daughter, she's a protocol, but today she's a pastor, she has built. I came to dedicate, the first temple I dedicated in Angola is her own. Ela é a minha filha, era protocolo. Just na like nossa this. Igreja, hoje é pastor. A primeira vez que eu vi fazer a dedicação do templo, o templo dela que ela construiu. They know me. Ela me conhece. I don't do that. Eu não faço isso. When you are living above your size, quando você começa a viver acima das tuas capacidades, you put people recurso, under pressure. Você vai colocar a tua igreja, teus membros de pressão. That's not ministry. Isso não é ministério. And that's when many people are cursed today. É a razão pela qual muitos se encontram amaldiçoados hoje. There are some money you eat, it will bring a curse upon you, your life, your everything. Então, algum dinheiro que você está comendo lá, está a gastar lá, it's vai trazer doença, maldição na tua vida. Especially God's money. Especialmente o dinheiro de Deus ou do povo de Deus. Even in spending, you have to be disciplined. Even in spending, you have to be disciplined. Mesmo na tua maneira de gastar, você deve ter a disciplina. Ministry is not wearing suit. Ministério não é casacos, fatos. Ministry is life affecting life. O ministério é o assunto da afetação de vida. Life touching life. Vida tocando vida. Hallelujah. Amen. But if you are not disciplined, mas se você não é disciplinado, you kill your future today. Você vai matar o teu futuro hoje. Everybody will run away from you. E todo mundo vai te fugir. We need to be disciplined in everything. E você, precisamos de ser disciplinados todos os dias. In spending, na nossa maneira de gastar. In eating, na nossa maneira de comer. In everything, even in talking. Até na nossa maneira de conversar, de falar. When you are talkative, it will put you a lot of problems. Quando você é falador, isso vai te trazer muitos problemas. People will see you the way you talk. As pessoas vão te considerar da maneira que você fala. So if you want to succeed, e se você quer ter êxito na vida, you need planning. Primeiro com planeamento. In planning, you need timing. E no planeamento você precisa do tempo. And then you need discipline. E depois a disciplina. Cutting your coat according to your size. Então corta o teu casaco na tua medida. Why must you live in an apartment that you know that you are always under pressure every month to pay the house rent? Por que viver num apartamento que você sabe todos os meses você tem a pressão para pagar a renda daquele apartamento? You know the level of your ministry that no, at this level of my ministry, I can't afford a car and the expenses of running a car. So why must you buy? That's why discipline is to cut your coat according to your size. Você conhece o nível do teu ministério. Você sabe, neste momento onde está o meu ministério, eu não tenho a capacidade de comprar carro e sustentar este carro. E você está se colocando debaixo da pressão. Por isso,
corta o teu fato na tua medida. You just started ministry or business, all you want to be doing is to be flying around, flying and flying. Ministry is not flying around. Ministry is not going preaching about. No! Ministério não é cerca de viajar, de ir pregar nas outras igrejas, outros lugares, não. Those who did that before you, where are they today? Então, os que fizeram ontem, antes de ti, onde estão hoje? When I started ministry for years, more than 4-5 years, I told them, forget about me, you won't see me in Nigeria. Quando comecei o ministério, eu na minha família lá, esquece de mim, vocês não me ver lá na Nigéria. Fiz 5 anos sem sair. Even in Congo, they are inviting me to come and preach in some places. I'm refusing. Great platform, great people. I refuse because I don't need it. I refuse to go. But I'm here because this is a song. Mesmo no Congo, há grande ministério, grande lugar que me convida para ir lá pregar. Eu recuso, mas estou aqui porque eu sei que ele é um filho. If you are not disciplined about money, about spending, se você não é disciplinado, you na will tua never maneira de gastar, succeed in life. Você nunca vai ter êxito na vida. Discipline. A disciplina. In every aspect. A disciplina em todos os aspectos. Is one of the things that makes planning successful. É uma das coisas que faz para que o teu planejamento possa ter êxito. If they gave them 2 million for this building, if they are not disciplined, we won't be here today. Mesmo se você pode receber 2 milhões de dólares para a construção desse edifício, se você não tem disciplina, isso não ia sair. He can say, wow, money, 2 million. Você pode receber dinheiro. Oh, dinheiro, 2 milhões. Please, I need a Range Rover. E você logo vai falar que, oh, eu preciso de um Range Rover. Mama, we are traveling to the US. Mama, vamos viajar lá nos Estados Unidos. Is that what will make your ministry to go up? É isso que vai fazer que o teu ministério sobe? No. Friends, irmão, amigos, they said in English, a word is enough for the wise. A word is enough for the wise. Em inglês diz o seguinte: a palavra é suficiente para o sábio. When a word is spoken to somebody, quando a palavra foi expressada para alguém, it enters into his heart. Esta palavra entra no seu coração. It becomes many. Isso se torna muitas. A word é uma becomes palavra, many mas words. Se torna muitas palavras. Só uma palavra. I pray. Eu oro. By the end of 2019, no final do ano 2019, we shall celebrate your testimonies. Vamos celebrar o teu testemunho. Go and plan. Vai e planeja. Go and invest your time wisely. Vai e invista o seu tempo sabiamente. And go and live a life of discipline. Vai e leva uma vida de disciplina. He knows my family. They are big, big people. Ela conhece a minha família. I'm the smallest. Ele conhece a minha família. Todos são gordos, mas olha a minha dimensão. You want me to tell you what I eat today? Você quer que eu possa te falar o que é que eu comi hoje? I only eat 2 mangoes. Eu comi só 2 mangas. Since morning. Desde manhã. Even in eating, I'm disciplined. Mesmo na minha alimentação, eu sou disciplinado. Sometimes we fight because of food. Muitas vezes brigamos por causa da comida. Because she is a domain. She knows how to cook. She is in the restaurant, the business world of restaurant. So she wants to cook. Me, I don't want cooking. Just eat fruit. Just eat banana. I don't want. Ela entende bem o que comer porque está no negócio de restaurante. Quer que eu possa comer, mas eu não quero só comer. Eu quero comer só frutas. But I'm younger. Mas eu sou mais jovem. I'm alive.
I'm strong. E sou forte. Yet I'm 53 years old today. Agora tenho 53 anos. But I'm not looking like 53. Mas não tenho a aparência de alguém que tem 53 anos. I'm disciplined. Eu sou disciplinado. Whatsoever you are not disciplined about will kill you. Se você não entende acerca da disciplina, isso vai te matar. Let's rise up. E nos colocamos de pé. If you are blessed, give Jesus a big hand. Se você foi abençoado, aplauso. Give Jesus mais a big forte hand. Para Jesus Cristo. Aplaude fortemente para Jesus. Are you blessed tonight? Você foi abençoado nesta noite? Are you seriously blessed tonight? Você foi seriamente abençoado? I want you to lift up your hands. Gostaria que você possa levantar a sua mão. Just talk to God from the depth of your heart. E simplesmente comece a falar a Deus do fundo do teu coração. Help me, Lord. Diga-lhe, Senhor, ajuda-me. I need a change. Eu preciso de uma mudança. I want to change. Eu quero mudar. I can't keep going like this. Eu não posso continuar a andar assim. I receive grace. Eu recebo a graça. For a change. A graça da mudança. For planning. A graça do planejamento. For time investment. A graça do investimento. For discipline. A graça para disciplina. Go and talk to God. Continua, fala com Deus. Solomon asked for wisdom and discernment. God gave him wisdom and discernment of spirit. E Salomão pediu a Deus discernimento e sabedoria, e Deus lhe concedeu. So go ahead and talk to God. E avança e fala com Deus. Talk to God. Fala com Deus. 2019 is knocking at the door. 2019 está aqui na porta. I pray it will not be a wasted year for you. Eu estou orando que não será ano gasto em vão para ti. God help those who help themselves. Deus ajuda o que quer se ajudar eles próprios. It depends on whose hand, it is. Tudo depende, isso está na mão de quem. We have been given the same time. Fomos dado todos o mesmo tempo. The same minutes. O mesmo minutos. The same hour. Mesma horas. But it depends on how we spend it. Mas tudo depende da maneira que nós estamos a usar o nosso tempo. On what do you spend your time? Em que é que você está passando how o seu do tempo? You spend your time? Como você passa, gasta o teu tempo? Go ahead and talk to God to help you to change. Então, fala com Deus, peça que Ele te ajude a mudar. There are things you need to change. Há coisas que você deve mudar. There are things you must change in your life. Há coisas que você deve mudar. Gloria, gloria en ti.
Jesus, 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 communicated pode ser transferido from one grace to another. A partir de uma graça para outra. So Timothy, quer dizer, Timóteo, received the gift of God. Timóteo recebeu o dom de Deus. When Paul laid his hands on him. Quando Paulo lhe impôs as mãos sobre ele. Josué received the spirit of wisdom. Recebeu sabedoria of God.
Espírito de sabedoria de Deus. When Moses laid hands on him. Quando Moisés lhe pôs as mãos. For those who want. Para aqueles que querem. A point of contact. Um ponto de contato. You just come forward. E você pode vir aqui à frente, vou orar por ti. Lay my hands on you, you go. Você pode vir aqui à frente, vou te tocar. The grace. E você vai voltar no seu lugar, que é a graça. To change your status, your testimony in this 2019 is coming upon you. A graça de mudar o teu destino para este ano 2019 está vindo sobre ti. Receive it in the name of Jesus. Recebe isso em nome de Jesus. Father, Pai, release your graces. Liberta a tua graça. Upon your people. E sobre o teu povo. I'm just a point of contact. E só através desse ponto de contato. I'm just a mediator. I'm just in between. Pai, concede essa graça. Let your grace flow into their life. Deixa que a tua graça possa fluir na sua vida. Through this touch. Através desse toque. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. The grace you need. A graça que você precisa. The grace you need. Take. A graça que você precisa. Take receber. That grace. Recebe essa graça. Take that grace. Recebe essa graça. Take recebe that grace. Take, Papa. Take recebe. It. In the name of Jesus. Receba a graça em nome de take Jesus. That grace. Recebe esta graça. Oh, it's of God. Recebe. In the name essa of graça Jesus. É de Deus. Take that grace. Receba a graça. Yes. Receba a graça. Glória, glória. Eu te dou. Jesus. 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 Lindo é. Jesus. Jesus.
receive the grace. Yes. Yes. Jesus. Jesus. Oh, lindo é. Lindo, lindo. Fire on God. Yes. Receive the grace. More grace. More anointing. More wisdom. Manifestation. Recebe a graça da manifestação. The grace for manifestation is activated in your life. A graça da manifestação foi ativada na tua vida. Go forth and change lives. Vai avante e muda, toca vidas. Go forth and change status. Vai e muda os estatutos. Go forth and bring results. Vai avante e muda, traga resultados. 2019. You will testify to the glory of God. Você dará testemunhos pela glória de Deus. I command a change. Eu ordeno a mudança. I decree a change. Eu decreto a mudança. You will testify to the glory of God. Você testemunhar pela glória de you Deus. You will be a living testimony. Você será testemunho vivo. Your dreams will come to reality. Aos teus sonhos se tornará realidade. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. Nothing shall stop you. Nada vai te parar. Nothing shall resist you. Nada vai te resistir. Because you are a spiritual wind. Porque você é vento espiritual. 2019. You are unstoppable. Você é imparável. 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 In the name of Jesus. Em nome de
God bless you. Que Deus vos abençoe. In Jesus' name. Em nome de Amen. Amen. Muito obrigado. We may be seated. God bless you. Deus vos abençoe. Pode retomar vossos assentos. I just want to show my appreciation. Eu gostaria da a minha apreciação.